jogo foi em Goiânia, no Serra Dourada. E desta vez, nossa seleção, com mais apetite, partiu para cima dos holandeses. Resultado, 3 a 0, ainda no primeiro tempo. Gols de Amoroso. É para fazer agora. Leonardo na briga com Frank de Boer. E olha só, se levar, faz o gol, a bola passou. Gol! E ele de novo, Leonardo, conferindo um golaço. É para ele, passou, bateu.